Somos do time 98 Futebol Clube. Olá, Letícia Reina. Boa tarde, turma do Golaçô. Semana de Copa do Brasil para o Cruzeiro. Nesta quarta-feira, a Raposa enfrenta o Atlético Paranaense. Amanhã é vez do Galo, no novo Independência, para reverter um placar difícil. Tomou 2-0 do Goiás lá no Serra Dourada.